Olá, seja muito bem-vindo a mais este vídeo tutorial. Neste vídeo vou apresentar a você mais um template editável em After Effects. Desta vez vou deixar o link disponível para você fazer o download totalmente grátis no site fotoembranco.com.br ou no link na descrição desse vídeo, tá certo? Antes disso, vou indicar para você esse super pacote com 200 templates em PSD para criação de posters, banners de anúncios, divulgação de produtos e serviços, como os banners para locação de games, locação de vídeos, eventos, seja religiosos ou não, casamentos, enfim. Se você também quer trabalhar ou trabalhar sublimação de camisetas, canecas, também é uma boa. É um belo template, é um belíssimo template, todos em altíssima resolução. O envio é por download, no máximo em até 24 horas você recebe os links, eles estão upados 100 template no servidor Mega e 100 template no servidor Mediafire, tá certo? É um belíssimo template, são 200 templates por esse valor aqui na promoção. Adquira também esses dois pacotes aqui com 60 templates editáveis em After Effects para a criação de slideshow com um tema sugestivo de casamentos de aniversário, tá certo? De debutantes ou não. Adquirir também super pacotão no mesmo estilo também, ó, lembrando que isso aqui é o frete grátis, certo? Frete grátis, e também você recebe de brinde o After Effects CC 2015. Adquirir também super pacotão no mesmo esquema também, com frete grátis, você recebe também o After Effects CC 2015. Isso aqui é um pacotão com 60 templates em Full HD para um tema natalino e ano novo também. Adquirir também esse menu de DVD animado em After Effects. Isso aqui são 18 kits, cada kit contém um menu de DVD animado em After Effects, um menu de DVD para o encore, uma arte para impressão da capa do DVD ou encaixe e uma arte para imprimir o próprio DVD, certo? Deixar o link também em todos os templates aqui, ó, certo? Adquira os templates, pack 1, slideshow, tem máscara para fase de animação, também temos aqui, ó, logo GCs animados em After Effects, envio por download, super pacotão de capas para impressão de encaixe de DVD, as capas, o trilha sonora, introduções, pacotão aqui para light show para casamento, temos também logos animada, cenário virtual para After Effects, envio por DVD, também envio por download aqui, ó, super pacotão com 11 vinhetas, introduções, 11 volumes, melhor dizendo, vinhetas, introduções em After Effects, frete grátis todo o Brasil, super pacotão de áudio e vários outros templates aqui, como já mostrei nos vídeos anteriores. Dê uma olhada aí, onde eu vou dar, tá escrito todos os templates, você vai encontrar o link de todos os templates aqui, valeu? Olha só a quantidade, é a maior variedade de templates editáveis de áudio aqui no site e com certeza o menor preço também. Garantia de recebimento dos seus templates e produtos ou seu dinheiro de volta. Tem headphone, leitor interno e outros produtos aqui, certo? Olha só a quantidade, dê uma olhada aí e se inscreva no canal Foto em Branco Tutoriais. Muito obrigado a você que faz parte de 4.290 inscritos no canal. Valeu mesmo a quantidade de templates aqui de vídeos tutoriais. Valeu? Então se inscreva aí, tem um motion tilt, tem um motion de transições e vários outros aí, tá certo? Vamos lá. Olha, vou mostrar a demo aqui, ó. Lembrando novamente que esse template é gratuito, tá certo? Você pode fazer o download totalmente grátis na descrição do vídeo ou então entra no site fotoembranco.com.br e faça o download, está upado no servidor Mega totalmente grátis para você. Aqui está sem áudio, mas com o áudio fica bem bacana, certo? Vamos lá, pequeno tutorial bem rápido mesmo, rapidamente e finalizar aqui. Olha só, importei, claro, minhas fotografias aqui para dentro, certo? E aqui, ó, tem a versão short versão. Você vem abrir aqui, ó, final placeholder, tem a short versão, a short é isso aqui e o long, tá vendo? Clica duas vezes, ó. Desculpa, long aqui, ó, clica duas vezes, tá certo? Então tenho duas versões aqui, vamos deixar em baixa resolução aqui para melhorar. Pronto. Isso aqui se você escolhe, ou seja, a versão mais curta, mais rápido, e a versão mais longa, mais demorada. Vamos ficar com a versão short aqui. E é o seguinte. Olha aqui, ó, você tem placeholder, tá vendo? Aqui é a fotografia. Você vai adicionar. Aqui você tem o GC que aparece logo embaixo. Pode clicar duas vezes, como eu fiz lá, ó. E clica duas vezes e pronto, certo? É um template simples de edição, como as maioria dos templates que aqui eu mostro, certo? Foto 1 a quantos fotos?
60. Ixi, tem muitas fotos, 71 fotos. E outras aqui. Tem bem mais, ó. Olha só. Todas aqui são fotos, tá vendo? Até o final aqui, outra pessoa. Para colocar as fotos, muito simples também. Clica duas vezes, como eu sempre faço, mostro nos outros vídeos, não tem diferença nenhuma. Vamos abrir a fotografia, de preferência aqui na horizontal. E simplesmente jogar aqui dentro, tá certo? Ctrl Alt mais F, manter a proporção. Lembrando que pode ser vídeo também, sem problema. Pode ser vídeo, tá certo? Então vamos então para o Placeholder 2. Vou fazer até o 3 aqui e vamos partir para outras coisas. Vou fazer um breve vídeo, porque isso aqui não tem necessidade, porque ele é bem simples mesmo. Basta você arrastar, depois selecionar o qual você quer, ou rápido ou lento, enfim. Vamos para esse Hold 3, clique duas vezes. Observe que eu estou dentro da aba Placeholder, tá certo? Pronto. Ctrl Alt mais F. Pronto, só isso. Fizemos em alguns aí. Nem sei se já mostrou. Deixa eu ver, dá uma olhadinha aqui. Não. Esconder essa régua aqui. Essa marca, tá vendo? Olha lá. Nós colocamos, ó. Certo? Pronto. Faça isso na aba Placeholder. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Foto Placeholder. Você coloca até no final aqui, ó. Até no final, pronto. Podemos minimizar. Aqui, ó. E vamos aqui em Placeholder final. E aqui tem assim algumas outras coisas que vão caracteres e tal, né? Você pode utilizar isso aqui separadamente, se você quiser. Olha só, é transparente, como você pode ver, ó. Você pode renderizar isso aqui, ó, e utilizar em outro projeto, você que sabe. Deixa eu ver aqui, desculpa, voltando. Tem transições, skin, o texto aqui, o texto aqui é os créditos final, se você quiser, tá adicionando. E outras coisas que nem vou entrar em detalhes. Pronto. Olha, veja, vamos fechar aqui. Veja que aqui aparecem umas letras, tá certo? Essa letra tá aqui, você pode alterar bem aqui, ó. Altera a letra que você quer. Todas aqui, pode alterar. Observe que. E sempre você vai salvando. Por exemplo, aqui, deixa eu deixar aqui em full. Isso dá certo? Full, cadê? Rebeca. Vamos ver aqui. Por exemplo, clica duas vezes. Você pode. É aqui, né? Ah, é lá no final, lá, ó. Rebeca, tá vendo ali? I love Rebeca. Ó, você pode deixar aqui, ó. Eu sempre costumo fazer isso aqui, ó. Vou desmarcar essa resolução alta aqui, ó. Eu sempre costumo fazer isso aqui, ó. Por exemplo, eu vou alterar esse texto, tá vendo? I love Rebeca. Então, o que eu faço? Eu vou aqui e marco essa bolinha bem aqui, ó, pra destacar somente o texto, tá vendo? Vou destacar somente o texto. Olha só. Destaquei somente o texto, só. Vou clicar duas vezes, ou desculpe, clicar duas vezes. Vou colocar lá, eu amo você. E aqui embaixo, a Caroline. Pronto. Aí eu desmarco a bolinha aqui para aparecer todo o conjunto completo, tá certo? Então observe isso aí, vai olhando onde que tá. Para você visualizar o que você está alterando é melhor, embora não tenha necessidade não, certo? Altera todas aí, confere se está tudo correto, se não deixou nada escapar, salva seu projeto, é bom salvar e seleciona o tipo de que você quer aqui. Você quer a versão mais rápida ou longa? Digamos que você quer mais longa, seleciona o Line Composition, Editor Render Key, tá bom? E vou aqui selecionar o tipo de formato de vídeo. Eu sempre recomendo o Movie do QuickTime. Deixa eu mover isso aqui um pouquinho para cima. Isso. Aqui, ó. Vou selecionar o tipo de formato de vídeo. QuickTime. E aqui vou selecionar o local onde eu vou salvar o meu vídeo. O meu slideshow pronto aqui já. Ó. Tá certo? Depois que formato Movie, você pode importar qualquer editor de vídeo e fazer a finalização. Vai clicar em renderizar. Tá certo? Ao clicar em renderizar, claro, vai ficar semelhante a este que eu mostrei no início. E volto a lembrar que esse template é gratuito, então faça o download lá no site fotoembranco.com.br ou na descrição deste vídeo. Não se esqueça de um like aí. Olha só que beleza o template em altíssima resolução, tá certo? Muito bom mesmo. Não tem necessidade de plugin, basta ter o After Effects CS5 ou superior, beleza? Adquira nosso pacote aqui de vinhetas, introduções, que temos várias aqui, slideshow com tema de casamento, natalino, template para posto em PSD,
e outros templates e grande quantidade de áudio e máscara de transições aqui, como você pode ver aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui rapidamente, ver se eu consigo achar o Matchmagic. Esse aqui, ó, é uma boa, vendo? Matchmagic Série 2 é um super pacotão com aproximadamente 55 GB de template de máscara e transições, muito bom mesmo, além de outros templates aí e grande quantidade de áudio para os seus projetos e produção em geral. Valeu, pessoal, não se esqueça de fazer o download lá no site fatorbranco.com.br, se inscrevam. Já já eu estou voltando com um novo vídeo. Um abraço, até mais.